My name is Roger Cullen. This video is going to be very different because in this video I'm going to speak Portuguese all the time. Yes, not all the time because I'm not speaking Portuguese right at this moment. I'm speaking English, but yeah, in a minute I'm going to speak Portuguese throughout the video. And my objective of this video is to teach you how to study English in this quarantine, but the best method for you to study English in this quarantine. Besides that, please take a look at my first comment down below. The first comment down below, just go down, take a look at the first comment. I've pinned my comment with my free English course, so please take a look at that. Take a look at the first comment down below. And my idea to make the video in Portuguese is because I want to reach as many people as possible. I want to show this video to people who don't even know English, people who don't know how to say what's your name in English, you know. I want to reach as many people as possible and teach everybody the best method to study English and to improve your English at least 75% during this crisis. So, thank you very much for watching this video and let's get cracking. O que eu vou dizer para você agora é uma receita. Então, eu preciso que ao longo do vídeo você vá pausando e anotando o que eu for dizendo. Relatório de atividades diárias. É necessário estudar e praticar as quatro habilidades linguísticas diariamente: speaking, writing, listening and reading. Separe pelo menos 2 horas por dia, meia hora para cada habilidade, ou 3 horas por dia, 45 minutos para cada habilidade, nesta ordem. Primeiro, listening. Vou dar 3 ideias. Escolha uma das 3 ideias a cada dia. Veja de 1 a 3 episódios de algo que já tenha visto anteriormente, mas dessa vez em inglês pelo menos 2 vezes, todos os dias. Veja o vídeo com legenda em inglês. Veja o vídeo sem legenda. Veja 1 dos vídeos do meu canal por dia. Ou de algum canal que também tenha legenda em inglês. Veja o mesmo vídeo 3 vezes. Veja o vídeo com legenda em português. Veja o vídeo com legenda em inglês. Veja o vídeo sem legenda. Ouça rádio, podcasts, filmes, um áudio em inglês e nunca com legenda em português. Sério, nunca. Pode ser desconfortável no início, mas depois você se acostuma. Segundo, reading. Leia textos em inglês. Leia 2 vezes cada texto. Na segunda leitura, note palavras novas, expressões novas. Quando tiver tempo, procure seus significados em um dicionário. Leia revistas em quadrinhos, revistas, jornais, blogs, sites em inglês, sites de notícia em inglês. Leia por meia hora por dia. Enquanto estiver lendo, não pare quando encontrar palavra que não sabe. Apenas a anote e posteriormente a procure. Tente entender pelo contexto primeiro. Depois que ler todo o texto, volte àquela palavra que você tinha anotado e a procure. Anote o significado. Leia novamente o texto e confirme se entendeu o texto mesmo. Faça isso com paciência. Lembre-se que você tem meia hora para ler. Pode passar meia hora em um texto pequeno, não tem problema. O importante é seguir essas orientações. Terceiro, writing. Copie os textos que leu durante sua prática de leitura. O objetivo de copiar é para que toda a informação fique armazenada em sua mente, além de treinar a escrita em si, reconhecimento de palavras e fotografia mental do conhecimento do dia. Crie frases novas a partir das palavras e frases que você copiou para um caderno. Envie todas essas frases novas que criou para o nosso grupo no Telegram. Pode abusar disso, tenho certeza que sempre haverá alguém que vai te ajudar. Nosso grupo hoje tem quase 600 pessoas. Que também estão estudando inglês, e eu sempre respondo perguntas. Então aproveite e use o nosso grupo no Telegram. Para saber como entrar no grupo do Telegram, leia o primeiro comentário abaixo. Quarto, speaking. Por favor, utilize nosso grupo no Telegram para praticar sua fala. Leia pequenos textos gravando sua fala e envie para o nosso grupo no Telegram. Tente ter conversa com os participantes do grupo em inglês enviando mensagens de áudio. É para isso que eu criei o grupo, para vocês abusarem e usarem e interagirem com outras pessoas tentando falar inglês. A melhor maneira de você realmente treinar o inglês é usando o inglês, utilizando a língua
na vida real. Sem nenhum tipo de trocadilho, tá? Então grave a sua voz, mande essa gravação para o nosso grupo no Telegram. Você pode até ler os textos que você utilizou na sua prática de leitura. Caso algum dia específico não tenha tempo de estudar as quatro habilidades, estude pelo menos o speaking, enviando mensagens de áudio para o nosso grupo no Telegram. Ou apenas estude o listening, ouvindo podcasts, porque quanto mais você escuta inglês, quanto mais você tem a exposição ao inglês, quanto mais você se expõe ao inglês, melhor você consegue falar. Okay, the idea is that you practice English for 2 or 3 hours a day, so please follow my instructions, my strategy, and I'm gonna leave all these instructions in a comment down below too, so please read all my comments down below. I'm gonna leave some comments. Please read everything. Read the description of this video. Also, please don't forget to study with my free English course. So take a look at my free English course and follow the classes, class 1, class 2, class 3. I'll keep posting videos for this free English course. Don't worry. And that's it for the moment. Soon I'm gonna release my course on Hotmart, the best course ever created in the history of mankind. It's really the most complete course ever created. If you want to know more information about this course that I'm going to sell on Hotmart, please send me a message and I'm going to reply to you with the prices and everything with more details. So send me an email. So thank you very much for everything and I'll see you next class.